Bora. O Gonçalo...
de vez em quando toco sempre, estão a perceber? Ou seja, eu toco sempre a valsa de Valvazeiras. O Gonçalo andou aqui a treinar a valsa de Valvazeiras. Já te queria, mas vamos tocar agora nós os dois, está bem? Um saldinho de palmas aqui para o Gonçalo, que é um jovem professor aqui da vossa terra. Ele ainda não veio a Valvazeiras, mas qualquer dia vais lá, está bem? Estou-me convidado. Estás convidado já? Queres ir já hoje? Pode ser já hoje. Já é que eu tenho Só fãs.
Amanhã sai à rua e toda a gente pede com autógrafo. Então agora vou acompanhar o Gonçalo aqui num tema que toda a gente conhece. É um tema popular. Gostaria muito que vocês todos fossem dançar. Quem não vai dançar, também tem uma missão. Vai bater umas palminhas, pode ser? Está combinado? Está lá.
que toma-lhe o gosto e não te liga. Queres água? Tens aí? Obrigado. Tem que dar a ver ao rapaz, né? Qual é o teu nome, Fábio? Ok, andou. Pode ser, não? Continuamos aqui com o andamento, porque depois cada pessoa toca no seu andamento. Tirar a nossa fotografia aqui, está bem? Só um bocadinho. Olha, a gente já tirou a foto, já tiramos. Não, mas é. Já tiramos. Ah, está bem. Está bem? Ok. É lá assim. A almofadia parece um bocadinho mal, é ou não é? Então, o Gonçalo vai tirar a almofadia e eu vou acompanhar. Vê se o Alentejano consegue acompanhar a almofadia. Salve de palmas aqui para o nosso Gonçalo! Bora! Thank you.
Brutal, grande Gonçalo, grande Gonçalo. Toca aí a partilhar, deixem os vossos gostos. Como é que é? Gonçalo Justo. Adicione o Gonçalo no seu Facebook, Gonçalo Justo. Boa. Lojinha. Grande homem.